Fernando, vídeo aqui do Piaçu. Hoje é 12 de janeiro de 2022, viu? Mandar um alô aí pra Luciane, César, lá de uma pessoa. É, nosso amigo lá, Rossiene, novinho, lá. Deixa eu olhar quem mais. Nilcinho da Gambira, Sandro, Louro. Oi, menino, você é Bico de Aço, viu? Hoje é 12 de janeiro de 2022, viu? Cuida, cuida, galera. E a Barbosa, o Elton. Cuida, cuida.